galera do YouTube, tudo bem? Ai, eu tô aqui com a minha amiga Aninha. A gente tá aqui no... Não, de mesmo no espetinho, pai? No espetinho? Agora você sabe. Ô, gente. Ó o nosso prato. Ó. Gente, eu não como esse arroz amarelo. Meu pai tá comendo. Ó, tem pimenta também, gente. Olha. Meu pai pediu uma cervejinha. A gente tá bebendo coca. E eu acabei com a minha. Aqui, vamos beber. Ó, que beleza. Ô, gente, antes da gente contar o que a gente tá comendo e tudo, dê o seu like, compartilhe e comente e se inscreva no meu canal. Nossa. É o meu, né? Então vamos lá. Gente, eu tô comendo um espetinho de carne com uma farofa. E como se chama isso mesmo, pai? Como se chama isso? Arroz? É arroz com cenoura. Arroz amarelo. com cenoura, gente. Amarelo. É um Pensei que tempero muito cenoura especial. ele é laranja. É porque cenoura dá cor. Eu sei disso, É né? porque eles refogam a cenoura Ó, primeiro, gente, depois joga no arroz. Não é? Coca-Cola. Ai, que susto. Tá solto, tá solto. Tá solto. Ó, ela também é o mesmo. Ele também é o mesmo. Meu pai também é o mesmo. Ai, meu pai é lindo, né, gente? A Ana. Gente, ai, sua chata. Bati antes. Tadinho do cachorro, vai ficar no meio da rua. Né? Eu tenho dó. Gente, ele é lindo, né? Ai, vontade de pegar ele. Vamos dar um embora. zoom. Ai, não dá. Ai, Vai no meio da rua. nossa, você viu, ó? Come, ô, para com esse Tá bom. Tchau, gente. Esse foi o vídeo. Beijos.